Agora nós vamos lhes apresentar uma mensagem ditada por um espírito que ocupou-se da organização psicofônica de Chico. Mas a história que nos conta esse nosso irmão desconhecido merecerá de todos nós a atenção, a meditação, por aquilo que uma alma renovada nos apresentou. Vale a pena ser conhecida. Agradecemos a dedicação, a ternura que sempre nos impressionou, com que a nossa alma querida, o Chico, dava-lhe oportunidades, entidades muito sofredoras, problemas angustiantes de desprezo, de ofensa, através de uma mediunidade tão bonita, a vivência real e sincera do amor fraterno, do amar-vos uns aos outros. Senhores, perdoai-me o tratamento. Entretanto, não me sinto ainda na altura de chamar-vos amigos ou irmãos. Sou apenas um mendigo que volta ao vosso templo de caridade a fim de agradecer ou simplesmente um homem desencarnado em tremenda guerra consigo mesmo para não arrojar-se ao abismo da loucura, porquanto a loucura quase sempre decorre da nossa inconformação ante a realidade das situações e das coisas. Com permissão dos vossos orientadores, venho trazer-vos a minha gratidão e algo de minha amarga experiência, como aviso de um náufrago aos viajantes do mundo. Quantas vezes afirmei que o dinheiro era a solução da felicidade? Quanto tempo despendi acreditando que a dominação financeira representasse o triunfo real na Terra? No entanto, a morte me assaltou dentro da vida, assim como o tiro do caçador, que surpreende o pássaro desprevenido em plena floresta, como foi o meu desligamento do corpo físico, por agora nada sei dizer. Sei hoje apenas que acordei no espaço estreito do sepulcro com o pavor de um homem que se visse repentinamente enjaulado. A treva espessa sufocava-me. Horrível dispneia agitava-me o peito. Queria respirar
o ar puro, respirar, respirar, e gritei por socorro. Senti que duas mãos vigorosas me reergueram e vi-me, depois de estranha sensação, em pleno campo, sorvendo o ar fresco da noite. Que lugar era aquele? Uma casa sem teto, mas de nópino. Cambaleante, observei-me rodeado por grandes caixas fortes. Caixas fortes, prodigiosamente douradas. Tateias, com dificuldade, li palavras em alto relevo e verifiquei que eram túmulos. Espavorido, com dificuldade, as grades daquela inesperada prisão. Vi-me de novo na via pública. Devia ser noite alta. Na rua, quase ninguém. Um bonde retardado apareceu. Eu estava doente, cansado, exausto. Mas ainda encontrei forças para gritar: condutor, condutor. Mas o homem não me escutou. Caminhei mais depressa. Consegui a situação do pingente, inapercebido, mas com espanto, reparei que o bonde era todo dourado. As pessoas que o lotavam vestiam-se de ouro puro. O condutor envergava um uniforme metálico. Tentei estabelecer uma palestração com vizinhos que pareciam surdos. Ninguém me ouvia. Vencendo, estranhos obstáculos, alcancei a minha residência. As portas, porém, jaziam cerradas. Gritei, chamei, supliquei. Ninguém me ouvia. E quando reparei o frontispício da casa, o ouro me cercava por todos os lados. Arrojei-me ao chão de ouro. Tentei conciliar debalde o sono, até que de manhãzinha, a porta semicerrada permitiu-me o reingresso. Ninguém, porém, me conheceu. Avancei para meu leito. Ele era de ouro duro. Senti sede. Procurei água pura, mas o líquido que jorrava era ouro, ouro puro. Senti fome. Procurei nosso velho depósito de pão.
o pão transformara-se. Parecia um bloco antigo de ouro que reaparecesse inesperadamente em nossa casa. Meditei, meditei. Todos os meus familiares pareciam nada ouvir. Não passava de um estranho em minha própria moradia. Dia terrível aquele em que reassumia ou tentava reassumir o meu contacto com os seres amados que naturalmente me deviam assistência e carinho. Depois de vastas reflexões, julguei-me dementado. Registrei dentro de mim a necessidade de amparo religioso. Seria eu católico? Em verdade, se eu fosse uma pessoa religiosa, seria católico. Cooperara no erguimento de instituições pias. Conhecia pessoalmente o senhor arcebispo, convivera com sacerdotes, frequentava de quando a quando as igrejas por imperativos da vida social e porque não conseguia o repouso necessário. Dentro da madrugada, procurei de novo a via pública e perambulei vagueante, procurando, através dos templos, uma porta que se me descerrasse acolhedora. As igrejas, entretanto, estavam repletas. Movimento enorme. Vagueei, vagueei, até que atingi um templo de bairro humilde. Amanhecia e eu percebi que os crentes preparavam-se para a missa, gente simples, gente pobre. Entrei, angustiado, aflito. Senti necessidade da confissão. Afinal de contas, eu era um católico que relaxara a minha própria fé. Pedi a presença de um padre. Avancei para o confessionário e pus-me de joelhos. Mas, em poucos momentos, o confessionário se convertera num guichê de banco. Ergui meus olhos para o altar. O altar, porém, se transformara num cofre forte. Procurei consolar-me com a visão do missal, mas o livro, de repente, pareceu metamorfoseado num velho livro de minha propriedade, onde eu lançava às ocultas as minhas notas de rendimento real. Procurei isolar-me, receiei a loucura completa,
Entretanto, levantei meus olhos para a imagem da Virgem. Naturalmente, ela teria pena de mim. Mas a imagem convertera-se igualmente numa joia de alto preço. A imagem toda de ouro puro. Voltei de novo a emmesmar-me. Procurei orar sem poder. A missa começara e tive a esperança de que o momento da comunhão seria aquele da visitação do Santíssimo. O Santíssimo purificaria o lugar em que eu, pecador, me encontrava. Mas quando ergui os olhos e observei o sacerdote empunhando o cálice sagrado, notei que as hóstias eram moedas tilintantes. Horrorizado, procurei reconfortar-me com a visão da cruz. Procurei a cruz acima do altar que se havia transformado em cofre forte. Mas a cruz transformava-se também num grande cifrão. Ó Deus, o que restava então de mim, senão um usurário vencido? Apavorado, tornei de novo à rua. Senti a sede, muita sede. Voltei-me para o vulto da igreja, como um filho expulso de sua casa. Mas, tão somente, uma voz no alto gritava aos meus ouvidos, ensurdecedoramente, Faria. Os filhos de Deus encontram na casa de Deus aquilo que procuram. Procuravas o ouro encontraste. A maneira de um mendigo desamparado queria tão somente água, água pura que me dessedentasse. Conhecia bem a cidade. Procurei uma caixa d'água que me era familiar no alto do bairro de Santo Antônio. A água ali corria em jorros. Podia debruçar-me, beber como se eu fora um animal, e prostrado então, não de joelhos, mas de rastros, implorar a graça de Deus. Encontrei a água corrente, a água visitada pela luz do sol, e debrucei-me, mas no momento em que meus lábios sequiosos tocaram o líquido puro, apenas o ouro apareceu. Realmente, devia estar agora na condição de um completo alienado mental. Lembrei-me então de um velho amigo, Cícero Pereira. Cícero era para mim um amigo que o meu coração havia deixado na retaguarda da loucura. Bastou isso, porém, para que a voz dele se me fizesse ouvida. E depois de algumas horas de consolação que eu não pude perceber, vim com ele para junto de vós. Vi sobre a mesa páginas de livros
que me pareceram então como cédulas. Procurei contemplar nos vossos estudos o Evangelho da Verdade, mas apenas identifiquei um livro de cheques. Atordoado, ouvi a vossa palavra esclarecedora. Fui socorrido de momento. Nada pude perceber, nada pude assinalar, senão uma leve conversação. Mas, depois de alguns dias, o benefício de que eu fora aquinhoado me renovara a força. E então, do nosso velho Cícero, recebi a incumbência para melhorar-me, de lidar então com aqueles companheiros do meu passado, com aqueles amigos que também lidam com o dinheiro, para, através deles, fazer algo, procurar alguma esmola de trabalho que pudesse refazer a minha esperança. E desde esse dia, meus amigos, permiti-me chamar-vos agora assim, agora que convosco derramei algumas lágrimas. Desde esse dia, tenho falado com mais de 1.000 pessoas, com mais de 1.000 depositantes de dinheiro, de ouro, de utilidades, pedindo, suplicando, lembrando a caridade. Mas, meus amigos, qual aconteceu comigo mesmo? Tenho visto tão somente ouvidos de mármore, cabeças de pedra, corações de gelo. Somente agora, nesta semana, consegui um grande resultado. Pude aproximar-me com êxito de um homem que depositava alguns contos de réis. Pude aproximar-me dele e dar-lhe um pensamento, oferecer um cobertor a uma viúva pobre. E ele ouviu a sugestão. E ele comprou o cobertor. E em minha companhia, ele mesmo levou essa esmola de agasalho a quem tinha frio. Então, pela primeira vez, uma alegria nova brotou de meu espírito. Agora eu sinto que as visões do ouro estarão realmente para trás. Ouro do agasalho, ouro do pão, ouro da água, ouro da prece. Ó Senhor, que estes fios de algodão, dados de boa vontade, me envolvam também agora. Sejam eles a minha prece primeira, prece que eu venho repartir convosco, senhores, meus amigos. Muito obrigado. Que Deus vos recompense.